Fala, qual foi? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqui quem fala é o God. Trazendo o jogo de quinta-feira, Slendytubbies. Eu quase fiquei sem jogo pra botar, mano. Até que me lembrou dessa porcaria. Eu tentei diminuir a gestão dessa coisa. Pera aí, um minutinho. É, acredito ter conseguido. Bom, beleza, vamos começar o jogo sem mais demandas. Demora? Tanto faz. Que é isso? Knight? Como assim, velho? Desse aqui, tá, velho? Será dificuldade, velho? Caralho, mano, mataram aqui, mano. Um menininhozinho. Vou escolher tarde, esse aqui, ó. Não sei o que essa porra é, mas beleza. Colete Destre Tubes. Ah, tá ok. Por que meu mouse vai ficar aparecendo aqui mesmo? Pera aí, velho. Esse jogo tá quebrado, velho. Pera aí. Ah, beleza, né? O mouse vai aparecer. Querendo ou não, o mouse vai aparecer e. O jogo é assim, então eu vou falar nada não. Mano, todo jogo que eu tô jogando essas porra, sempre o mesmo esquema do Slender. Tem que catar alguma coisa, uma quantidade ali. Que o outro era o quê? 8 cebolas, 5 cebolas, eu nem lembro mais. O outro tinha que catar cartinhas, mano, do Ocoland. Agora tem que catar 10 Teletubbies. Beleza, vamos catar 10 Teletubbies. O jogo não tem aquela climatização horrenda que me matava de medo, pelo menos. Que é isso? Opa! Ah! Caralho! Tá, eu retiro o que eu disse. Maluco. Mano, eu tô tipo. Ai, mano, bati na porra de uma árvore, velho. Tá, mano. Eu tô até calminho, velho. Eu nem bebi hoje, eu acho que é por isso que eu tô calminho. Cara, tem que catar esses bagulhinhos, velho. Olha os baguinhos. Mano do céu. Mano. Eu vou olhar pra trás sim, porque eu quero saber que bicho vai correr atrás de mim dessa vez. É a primeira vez que eu tô jogando essa porcaria aqui, velho. Todo gameplay é assim, velho. Meus gameplay de merda assim. Eu tô com porra de uma lanterna ligada. Tá ali. O volume tá de boa. Opa, achei outro. Oh, não. Morreu, caralho. Ah, não, é sério mesmo? Olha só isso, velho. Eu estou andando. Não, não estou andando. Eu estou parado. Estou parado, mas beleza. Tá, vamos pegar esse. Mano, será que ele vai levantar se pegar? Se comanda não, né, meu irmão? Se comanda não, né? Tá tudo bem com você? Tá tudo bem, porra. Tá tudo nice. Então vamos pegar mais. Vou pegar mais essa merda aqui. São 10. Coletei 2. Faltam 27. Aí. Tá. Tem que entrar aqui no meio do matinho. Mano. Tá silêncio demais, mano. Tá silêncio demais, velho. E eu tô dando, velho. Mano, esse jogo aqui é espetacular. Foi bem feito pra caralho. Se eu catar mais um, vai dar merda, né? Vai dar merda assim. Vai dar merda assim. São 3 de 10, caralho. Olha, mano, isso vai dar merda do caralho. Sempre vai dar merda, mano. Tô aqui pra me fuder e tamo junto. Tamo junto não, né? Só eu mesmo. Olha. Caralho, eu tô calmo, velho. Ih, foguinho aqui, ó. Tem fogo aqui, ó. Fogo. O que aconteceu aqui? Ah, não sei o que é isso, velho. Tá, coletei 4. Tô quase na metade. Puta que pariu, velho! Meu. Ai, caralho. Uf. Ai, ai, ai. Mas desculpa se eu der uma baforada aí no microfone, velho. Me desculpa, meu. Puta que pariu, eu precisava. Caralho, maluco, eu puxei ar rápido demais aqui agora. De um jeito bem inútil, mano. É uma coisa que eu não acredito. Ah, olha onde cheguei, mano. Não sei onde eu tô. Mas beleza. Ô, caralho. Ô, caralho, meu caralhinho. Sai daqui, não quero entrar aqui, não. E não, tem coisinha aqui.
Ô, porra! Caralho, mano, arrancaram a cabecinha do maluquinho. 5. Ô, porra! Tô com um pressentimento, hein? Vou sair daqui. De mau pressentimento eu entendo, porque eu sou um foda, todo mundo já sabe que eu sou. Eu tô aqui é pra me lascar. Vai embora daqui. Mano, cadê esse filho da puta, mano? Nós viemos aqui foi pra conhecer nossa inimiga. Ai, mas sabe o que tá bom assim? Tá ótimo. Não reclamo nada, tô de boa. Aqui, mas... Ih, caralho. Tá fo... Só falta um, achar um, né, caralho? Ô, porra. Maluco, espancaram o bicho. Foi demais, velho. Tá, agora tá aparecendo... faltando aparecer um de pisqueiro. Ou dois. São quatro, né? É, são dois de pisqueiro. Já apareceu dois morridos. Falta mais um. Mano, será que eu sobrevivo fazendo essa porra aqui, meu velho? Caralho, mano. Caputa! Meu! Outra baforada na porra do microfone, mano. Eu tenho que respirar, caralho. Eu tenho que respirar, porra. Maluco, você não. Tá que pariu, velho. Puta que pariu. Mano, o bicho feio. Esse era o único que não tava com sangue na cara. Não. Melhor calar a boca que eu já vou começar a falar merda. Porque eu vou ficar confiante. É óbvio. E aí que vai se fuder? Eu. Aqui vai tomar no cu. Eu também. Caralho, mano. Quero essa porra, velho. Eu tô seguindo pelo caminho, velho, pra ver se eu acho alguma. Aí, cara, esse outro. De pisqueiro. 7, 8, 9. Falta 3, cara. Falta 3. Vai dar merda no 19, quer valer? Décimo nono. Puta que. Mano, eu tô falando merda já. No nono. Ai, caralho! Ô, meu caralho, o maluco me arrepio todo, velho. Puta que pariu. Achei outro. 7, 8. Falta 2. Falta 2. Falta 2. Falta 2. Falta 2, cara. Mano, tem uma árvore atrás de mim, velho. Tem uma árvore atrás de mim, caralho. Ai, meu Deus! Puta que... Meu caralho do céu, mano. What the fuck? What the fuck? Meu caralho! Para de gritar, caralho! Para de gritar! Para de gritar! Meu caralho lindo, se foi negócio. Maluco! Maluco, você disfarçou em árvore, doido! Maluco é um ninja, mano! O cara não tem Teletubbies, maluco é um ninja, mano! Recém-formado na escola da Vila da Craque, do caralho de massinha, caquinha rosa. Puta que pariu. Puta que pariu, mano. Eu sou muito idiota, mano. Idiota demais, mano. Por que que eu tô olhando pra trás, caralho? Por que que eu tô olhando pra trás, velho? E quem foi o infeliz que gravou essa porra desse áudio, doido? Puta que merda, meu velho. Puta que merda, meu velho. Meu caralhinho, meu caralho. Ai. Eu não vou olhar mais pra trás. Eu não vou olhar mais pra trás. Eu não vou olhar mais pra trás, mano. Eu só vou dar curvas assim, ó. Só curvas assim, ó, de levinho, assim, ó, de levinho. Aqui, ó, leve. Aqui, ó, vou entrar aqui, eu passar aqui, ó, pô, leve demais. Aqui, ó, tô meus pezinhos estão andando sozinhos. Leve porque eu sou uma lebre. Porra. Caralho, mano. Nunca mais zoou um jogo. Nunca. Não, nem tava zoando, né? Eu não tava zoando, não. Tô jogando sério, essa porra. Tô jogando sério. Filho da puta, mano. Quem me dá um susto desse, caralho? Você quer me matar, louco, mano? Um beijo. Opa! 9, porra! 9! É 9, caralho! É 9! 9, mais um, 10. Putz. Caralho, mano. Eu vou ganhar esse jogo. Eu vou ganhar esse jogo, caralho. Mano, tô. Torcei, caralho. Torcei pra mim, porra. Que eu vou ganhar esse jogo, velho.
Eu vou ganhar esse jogo, eu vou ganhar, porque eu não sabia, eu vou ganhar, vou ganhar, eu vou ganhar sim, eu vou ganhar, eu vou ganhar, eu vou ganhar, porque eu vou, caralho, eu quero ganhar, eu vou ganhar. E foda-se. Eu crio minhas regras. Cara, eu tô voltando, velho. Eu quero fazer minha curva semi-fechada, assim, ó. Pronto, caralho. Pronto, eu vou pra cá agora, ó. E agora eu vou pra onde? Ai, meu caralhinho. Para com isso, porra. Não preciso de piscaria não, mano. Já tem um filho da puta correndo atrás de mim, porra. Ah, árvore aqui, ó. Mano, essas árvores adoram ficar na minha frente aqui, velho. Porra, que. Ui, caralhinho, meu caralhinho, meu caralhinho, mano. Meu caralhinho, meu caralhinho, meu caralhinho, meu caralhinho, meu caralhinho, meu caralhinho. Para com essa porra, maluco. Mano, eu olhei de lado sem querer, velho. Eu tô indo. Porra. Eu não posso parar, não, olha. Eu não posso parar, não. Onde que tá a última massinha, velho? Faltou a última massinha. Será que eu tô perto da última massinha? Caralho, mano, eu tô um susto com a mesma vagabunda. Mano, tô correndo igual o Sonic aqui, velho. Ai, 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 ai. Sonic é meu primo, tá? Pra quem não sabe. Caralho. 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 Mano, provavelmente que eu vou cortar o vídeo porque tem muita parte que eu tô fazendo porra nenhuma, então. Seu vídeo parece ser cortado porque eu cortei. Beleza? Valeu. Preciso de um último cocôzinho, velho. O último cocôzinho. Por esse lado aqui foi o único lado que eu não vim, velho. Então eu vou por esse lado aqui mesmo. Ai, ai, ai. Mano, tomara que esse lado tenha saída, mano. Porque se esse lado aqui não tivesse saída. Catei! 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 Ô, caralho! Maluco, é o primeiro jogo que eu ganho, velho! Puta! É o primeiro jogo que eu ganho, velho! Eu. Maluco! GG, eu, porra! Caralho, maluco, mano! Beleza, mano. Não vou nem falar nada, mano. Esse jogo aqui foi excelente, mano. O melhor jogo que eu já joguei até agora. Alien Isolation não chega nem perto dessa caralho aqui, velho. Porra, jogo bem feito, caralho. Eu tenho pezinhos, pelo menos. Eu ando sem andar, velho. Eu devo estar flutuando. Acho que eu vou assim. Provavelmente eu faço o jogo da sequência dessa merda aqui. Que, ó. Sensacional, sensacional, sensacional. Bom, eu vou acabando o vídeo por aqui mesmo. Eu não vou repetir essa porra de jeito nenhum. Porque, mesmo, mano do céu. Acabou. Dê um like se você gostou do vídeo. Compartilha aí pra me dar aquela mãozinha. Dá aquele comentário ali gostoso, velho. Se você assistiu até aqui, velho, faz isso aí pra mim, por favor, velho. Porque, ó. Eu não sei se eu vou aguentar, não. Meu coração tá indo do caralho aqui. Dá pra ver que eu sou gordinho aqui ainda nessa porra dessa lan house aqui, velho. Paga no lan house, velho. Arruma minha casa própria. Puta que pariu, velho. Valeu aí que eu tô gravando essas porra de madrugada, velho. Eu vou acabar fartando.